tirou meu nome. Gente, Jorge. Peraí que eu, deixa eu cumprimentar o Vox. O Vox chegou bem aí também. Acho que ele tá com outra antena, outro equipamento, né? Chegou o liberal, o Vox. Quem que saiu, Éder? Esse é o que se perguntou, que caiu do telhado, que é o verdadeiro, o único rádio amador que... É o morto que me enterraram, velho. Ô, louco, é o tio Walter? É o morto que me sepultaram. Boa tarde, tio Jorge, boa tarde, Amadeu, boa tarde, Marão, boa tarde, o Rox, o Ricardo, boa tarde a todos. Marília, Papaiante 2, Alfatango, com chuva. É, ó. E esse aí modula com chuva, esse é macho mesmo, viu, Amadeu? Mas também é um que caiu no telhado, né? Isso, os trabalhos, né? Tem, bacana, hein? Só coisa chique que você faz. Verniz, viu, Jorge? É, você me falou lá, eu vou comprar esse verniz, hein? É, eu tô usando ele e tô usando também um monte de linhaça. Olha, teu. Ah, o Jorge, ó. Luciano, um abraço aí. Luciano, o Bruno, a todos aí, um abraço. Recepção no Tentec Júpiter. Recepção no Tentec Orion. Isso aí é bom pra passar naquele rádio de madeira seu, hein? Muito que eu tô usando. Eu acho que com rádio de madeira, né? A gente é óleo de linhaça e o outro é óleo de... Pedro. Pedro. E o que ele faz? Ele deixa mais escuro, mais liso? O que é? Primeiro passa o óleo, depois o verniz? Ou primeiro o verniz, depois o óleo? Eu só passo o óleo, tá? Ah, não uso verniz nem nada, mas nem a permeabilização da madeira fica no óleo. Ô Jorge, ajuda lá que o Martão não tá. A impermeabilização da madeira fica no óleo? Ah, eu não sei como é que o Walter. Não sei como é que o Walter faz, mas ele disse que permanece o brilho, né? É pra dar um brilho, fica mais bonito o trabalho feito em torno, né? Com madeira. É um óleo de cedro que eu uso, viu, Jorge? Mas eu lixo bem a madeira, vai até a lixa meio sem. Meio lixada, tá brilhando lá. Óleo de cedro é um tipo de óleo. Só tá pra esse mercado, pra sua casa, aí que vende, qualquer lugar tem. Ok, eu sei. Agora, usa. O verniz não deixa a madeira impermeável? Não, Amadeu, mas eu costumo passar na linha de cedro, fica bonito, cara. O óleo também deixa, viu, Amadeu? Ah, então, óleo, uma coisa verniz é outra, mas o resultado de nós a obra com óleo é mais eficiente que a verniz. É, eu não sei dizer qual que é melhor, porque eu tenho dúvida, eu nunca usei óleo aí desse de cedro, esse de linhaça, eu lembro que meu pai usava. Que esperava? Meu pai quando invernizava o móvel, ele usava um pouquinho de óleo de linhaça para dar um polimento, sabe? E o peroba? Pessoal, tô saindo. O peroba é uma coisa pra vocês. Que roxinho, um abraço, olha. O peroba é uma coisa, Jorge. Quanto ralho de açúcar? Pedro, Evandro, pessoal que estiver ouvindo aí, um forte abraço. Eu lembro que tinha uns caras antigos que envernizavam. E tinha um rapaz, um velho aqui, ele não gostava de envernizar com pincel revólver. Era o tal do paninho, lá um algodão com a bonequinha. Aquilo é coisa do onça?
aquilo lá, aquilo é coisa do ontem. Hoje tem tecnologia aí, foi desenvolvido a parte química, esses caras aí desenvolveram muita coisa mais interessante. Mas pra aquela época era uma laca, né? José, um abraço aí. Você dissolvia ela no álcool. E você ia opa, 538. Meu pai era bom aquilo. Legal, José. Entendeu? Quando ele era moleque. Depois entra em contato. E eu lembro das coisas que ele inventou, né? Quando depois que ele casou e tal, então eu acompanhei muito o trabalho dele. Ele gostava dessa área de marcenaria, né? Imóveis, essas coisas. E era madeira mesmo, aquele tempo que a madeira era madeira, né? Não tinha esse negócio de aglomerado, de pó de serragem, pó bagaço de cana. Aquele tempo que era madeira pura mesmo, mogno, cerejeira, entulha, entendeu? Então... Ô Dalton, um abraço, tá na rádio escuta aí também, Y8 Romeu Papa Serra, Forte 73, né? Uma lixa mais grossa, ia afinando a grana, né? Da lixa até chegar naquela 1200 que era um... Sebastião, opa! PY2 Ki, abraço aí, Sebastião. Né? Tá eu, PY2 Vox, PY2 Romeu Delta Papa aqui também. Estamos tentando aqui acertar um flex aqui, ok? Enquanto isso, escutando o pessoal aqui, 7082. Era uma bola de algodão. Tem um pessoal um pouco mais acima também. Uma bola de algodão ia passando aquilo ali. De vez em quando molhava no verniz, outra hora molhava no óleo de linhaça, para ela poder dar o pé de palhaça, sabe? Mas aquela coxinha de lava-louça, Jorge. É, mas então, mas aquela época lá era bola de algodão mesmo, ela feita. E aquilo brilhava de um jeito que você olhava, parecia um espelho o brilho. Alexandre, ô Xandão, um abraço, Xandão. Porque o lugar. Forte 73, pra você e a família. A rádio que a gente reformava, e a madeira era esse cara que limpava, preparava e envernizava. Amadeu. Mas o serviço do cara era mesmo, era só tal dessa bonequinha. Amadeu. Aí. E ele era cri-cri-cri, e não podia largar em qualquer lugar, mas também quando ele entregava era um espelho. Mas os dias da mão dele tudo amarelo, então é essa lacta aí, ó, né? É laca, não é lacta não, é laca. Então é essa laca aí, é o que usa em sinteco aí no piso, é o mesmo procedimento? Pô, você já viu aquele produto que antigamente nos ferros de passar roupa tinha... Era uma mica, era uma mica, parecia um negócio... Você conheceu a mica, né? Conheço, um isolante que era usado na superfície da resistência elétrica, né? Oca, a laca era feita com alguma madeira, eu não sei se era um molde da madeira que criava um óleo, criava... aquela mica, você podia comprar ela era que nem mica, você quebrava ela toda, punha numa vasilha, punha álcool, o álcool dissolvia ela e fazia um verniz de laca, ó. Positivo, afirmativo, obrigado pelos conhecimentos, isso ajudou a entender alguma coisa, ó. E aí tinha um cheirinho gostoso, rapaz, eu ficava perto, eu gostava quando meu pai tava. Mas era o álcool, né? O cheiro do álcool. Não, era o álcool. Não era essa água que nós vemos hoje, não, entendeu? Era álcool mesmo. Oi, pode falar. Eu começo a lixar a lixa 50, da 50 para 80, da 80 para 100, da 100 para 120, da 120 para 150. Não sabe, oeste. O Pinheiro, ok? Muito boa tarde. Tá ouvindo aí o Luiz, né? Melhora bastante, viu, em relação ao diploma, viu, Marcos? Uhum. O Jalele é um rádio que mesmo em recepção, ele é gastão, né? E na moda de recepção ele gasta 90 watts. Você implementa alinhar aí com facilidade, né? Com facilidade, com certa tranquilidade, né?
E você usa aqueles relés aí de micro-ondas para fazer o chaveamento aí dos filtros, né? Dos LPFs aí, hein? Então, se quiser, dá para fazer muita coisa sem gastar tanto, né? Ô Pedro, obrigado Pedro, é, o Tentec realmente tem uma recepção muito boa. Luiz, Rocha Santa Bárbara, vê se aqui é Luiz, a palavra é sua, Magalu. Papa Yankee 4 EAL, Papa Yankee 2, Lima Lima Victor, na sua escuta, Luiz, qual a oportunidade? Vem daí, Matanu, dá a palavra. Papa Yankee 4, grato emissor 4 Juan. Alô, Luiz, meu nome é Leandro, e quem é o que tá aí? Depois você me fala, tá? Que isso, Lado? Não é tão difícil assim, não, amor. Tem bastante botão, mas... Abraço, Lado. Mas para aí no... No arco que tirou o zóio. Ainda não morreu, hein? É, se eu for olhar nos olhos da turma aí, ó, o Barão não passa perto de você, não. Ah, e ainda personalizei o taco do cara, Jorge. Deixa eu um abraço pro Barãozinho, tio Jorge. Ok. Amadeu. Abraço, Dom Barãozinho. Abraço, Anísio. Amadeu. Abraço a todos. A todos aí. Aqui o PY2, o meu Delta Papa, tá mandando um abraço. A gente tá fazendo a gravação, deixando lá no Facebook também. Ok? O áudio de todos aí. Uma ótima tarde. Depois, mais tarde, a gente volta aí. Tamo mexendo aqui. Falou, senhores. PY2 Vox, juntamente com PY2, o meu Delta Papa. Muito calor na parecidinha aí? Um pouco, viu? Um pouquinho, Anísio. E dois, Serra Papa Bravo, Jorge, aqui do Ribeirão Preto. Tem uma pergunta do Walter aí, da Aparecidinha aí, pro amigo Ricardo. Eu perguntei pro Ricardo se tá muito calor na Aparecidinha. Ô, Valtão, tá um pouquinho, viu? Tá um pouquinho. Aqui a gente tá, acho que em 32 graus agora, nesse momento, viu? Tá um pouco de nuvem, mas tá calor, tá calor. Aqui dentro não, mas lá fora tá um pouco quente, ok, Valtão? Um abraço pra você e a todos aí. Eu tô só ouvindo aí, ó. O comentário da madeira, hein? E o tratamento. Lixa 50. Falou? Vamos ficar na rádio e escuta, hein? Um abraço, Valtão. Ricardo, aquela pessoa que tá conversando aquela hora aí de Campino com a Jaque, você conhece ele? Eu acho que não, ô Amadeu. Eu acho que não. Pelo indicativo, eu não me lembro dele, ok? A não ser se eu já conheci nas feiras aí, não me lembro dele. Eu já vi. Era um pouquinho, Amadeu. Tá difícil corujar, o Amadeu vai te falar no corpo todo mundo, mano. O Amadeu parece Faustão, ele dá a palavra e tira. É. Mas é uma loucura, tchau pra você, não vou dormir. O Amadeu dá a palavra e tira, que nem criança, dá o tom, se toma. Ele passa o câmbio e dá no corpo. E faz outro e vai contigo. Ele é um retalho. É, ele é duro ser coruja, não é fácil não. Falou, Barãozinho. Ricardo, não liga não, mas o Amadeu é que nem o Faustão, viu? Ô, louco, meu! E o Faustão, ainda sou o pai dele. Ô, louco, meu! Pô, aquele Faustão é chato, não deixa o artista falar, né? É igual o Amadeu. Fui embora, tchau. Choveu, não choveu, tchau. Tá chovendo aí, Amadeu? Ainda não, mas eu vou embora. Eu magoei ele. Como é que é, Jorge? Ele me expulsou, tchau. Fica triste não, volta aí. Falou, pessoal, um abraço, até mais tarde. Tudo de bom. Falou, Ricardo, valeu. Aí o Geraldo e Paulinho aí. Ainda bem que o Amadeu foi embora, vai. Vamos falar um pouquinho agora, vai, né, Jorge? Mas viu, Jorge, o cara trouxe a madeira lá de cedo aqui, eu fiz um belo de um capo de beisebol pra ele. Olha aí, tio, legal. Ai, meu Deus.
jornal, né? Falou pessoal, um forte abraço a todos aí, um excelente final de semana. Um bom domingão, hein? Isso é, ó. Eu achava que era tão perto, rapaz. Eu ia em reunião.